Olá pessoal, tudo bem? Quanto tempo, né? Faz tempo que eu não gravo um vídeo aqui pra vocês, né? Ultimamente a Estezinha que tá comandando um pedaço aqui, né, no meu canal, que eu criei, né? Agora ela também tá fazendo parte desse canal. E eu tava um pouco afastada, mas pretendo voltar agora com tudo, gravando vídeos com mais frequência para vocês. Espero que vocês gostem, né? E eu tô vindo com uma novidade para vocês, porque eu decidi mudar o meu estilo de vida. Por dois motivos. Um, porque eu não estava fazendo dieta, mas eu não consegui emagrecer como eu queria, né? Então, foi um dos motivos que me incentivou a essa mudança. Eu vou falar pra vocês aqui, tá? E o outro motivo. É que eu não sou a favor da matança de animais, tá? Como estão fazendo por aí essas indústrias, né, alimentícias, né, que estão matando os animais com muita crueldade. Então, eu entendo que desde a época do início da humanidade se matava para saciar a fome, mas tem modos e modos de se matar para matar uma fome, né? E a indústria alimentícia tem uma coisa horrível, né? Então eu já vi tantos vídeos de crueldades com os animais na internet que eu decidi de não querer participar dessa matança. Então eu decidi mudar meu gênero de alimentação. Então, dá pouco tempo que eu estou com essa nova alimentação que eu vou mostrar aqui para vocês, algumas coisinhas, né? Eu vou estar sempre gravando vídeos, mostrando a vocês outras possibilidades de se alimentar saudavelmente, né, para manter a saúde do corpo e acabar com a matança dos animais, tadinhos. Então eu deixei só para gravar esse vídeo para vocês, quando eu tiver certeza daquilo que eu estava querendo para mim, tá? Então eu decidi passar para vocês, porque eu pensei, vai que tem outras pessoas que têm a vontade, mas não sabem como fazer. Tipo, nossa, se eu paro de comer carne, eu vou comer o quê, né? Mas, gente, tem muitas possibilidades, tá? Eu pesquisei e eu vou estar mostrando aqui para vocês. Então, para quem quiser saber, me acompanhe, tá bom? Então, eu vou mostrar a primeira opção para quem gosta de hambúrguer. Então, tem hambúrguer que vende nos mercados, tá? Pelo menos aqui na Suíça eu encontro. Eu acredito que no Brasil já vende também, tá? Que eles são hambúrgueres vegetais, tá? É feito. Desculpem, de legumes, tá? Vegetais. Eles têm também fungo na composição. Tem. Deixa eu ver aqui falar bem direitinho pra vocês, tá? Eles são a base de brócolis, calvo fiore, né? Cebola, batata. Eles têm um pouco de proteínas também, tá? Tem verduras, tem um pouco de sal, tem farinha de arroz, só coisa saudável, tá? E óleo de oliva. Então, só ingredientes saudáveis. E, gente, não pense que é ruim. Eu provei já algumas vezes, já comi, tá? E é uma delícia. Eu te digo. Falo para vocês, não me vem vontade de comer um hambúrguer normal. Esse aqui, ele tem um gosto tão gostoso, mas tão gostoso, que eu não sinto vontade de comer o outro. Para dizer a verdade, eu tô até gostando mais esse que o hambúrguer da carne do animal que eu comia antes. Eu não fazia ideia, eu pensava que era ruim, que eu não ia gostar, que eu não ia conseguir, mas é uma delícia. E para quem gosta também de nuggets, né? Para as crianças, né? Tem também a versão nuggets, tá? Olha só, a versão nuggets. E ele é feito também à base dos mesmos ingredientes: óleo de oliva, um pouco de sal, tem também um pouco de batata vegetal, farinha de arroz, óleo de soja, só ingredientes saudáveis e gostosos, né? Que é importante. Muito gostoso. Então, essa tá sendo a minha dieta, a minha alimentação, tá? E eu te digo que não me vem vontade de comer outras coisas, tá? Tá muito gostoso. E para quem quer fazer aquele lanchinho da tarde e não sabe o que comer, eu vou dar uma dica
que eu até já abri o saco, que eu já comi, tá? São biscoitos feitos de arroz. Eu vou tirar um aqui pra vocês verem. É a base de arroz. Olha só. E ele vem com uma pequena camada de chocolate. Chocolate amargo, tá? Que é saudável para a saúde. Então, é a sugestão para o lanchinho, né? Da tarde, o lanche da manhã. É alguns biscoitos desse de arroz, que é muito saudável, não engorda e mantém o corpo sano e a consciência limpa. E esse era o vídeo que eu queria falar para vocês. E no decorrer dos outros dias, eu vou estar sempre mostrando outras coisas aqui que eu vou estar comendo dessa linha de alimentação. É uma alimentação vegana, tá? Não é vegetariana, é um pouco diferente, é vegano. Mas é tudo de bom. Então, para quem tá querendo descobrir um pouco desse mundo vegano, me acompanhe, que eu vou estar sempre falando aqui minhas experiências, tá? Com essa nova alimentação que eu tô impondo aqui na minha, assim, a me adaptando, né? Na minha nova fase. Medida. Então, me acompanhe, tá? E pra quem é a favor desse tipo de alimentação, tá? E gostarem desse vídeo, não esqueçam de dar o meu joinha e de se inscrever aqui no canal pra todas as atualizações, não perderem nenhuma. Tá? Vai chegar até vocês. Assine, ativem o sininho também, não esqueçam. E vamos acabar com a matança dos animais, tá bom? E essa é a dica e o vídeo de hoje pra vocês. Tchau!